Vai me dar uma boa notícia? Comadre, tamo na merda! Não consegui um copo d'água de graça! Vamos ter que fazer o quê? Meter o pé pro meia! Quê? Não, peraí. Você tá de sacanagem, gente. Eu não vou passar Natal no Meier, tá? E olha só, ainda tem o peru lá pra gente cortar. Eu tenho que cortar ao vivo, cara. Por favor, mãe, você prometeu. Jéssica, aqui, ó. Tô cagando, igual tu faz, ó. Tô cagando pro teu vídeo. Faço isso? Caguei horrores. Caguei. Nunca fiz isso. Não, mas, Terezinha, você não entendeu? Alejandro trouxe toda a comida do Meier. Então, não tem comida aqui e não tem comida lá. Você é que pensa. Aqui no Leblon é o quê? Cada um dentro das suas casas, cada um dentro do seu quadrado, cada um dentro do seu apartamento, cada um dentro da sua ceia. E no Meier? No Meier. Tu vai na casa da Dona Sirene, tu come um bacalhau. Tu vai na casa da Dona Dulcineia, você come o quê? Um pernil. Um pernil. Fecha na casa da Dona Ana Maria, você come o quê? Uma rabanada. Rabanada. Fecha com chave de ouro, tu come o quê? Um arroz e tropeiro. Tropeiro. Serve, comadre, no outro dia. Você acorda, toma o seu bobo, dá-lhe uma lavada, vai na casa, deixa tudo de novo e faz os enterros dos outros. Isso é verdade, mano. A Terezinha tá certa. Eu acho que o jeito é voltar pras origens. Eu não vou! Eu me recuso, cara, a ir pro Meier, entendeu? Passar Natal de penetra na casa dos outros. Isso é problema seu! Vamos nós com mais de tarde! Não, cara, calma, calma, que a gente ainda tem um peru no forno, né, é gente? É um peru gigante! Ah, para, larga de ser ridícula! Aquilo ali não dá nem pra uma pessoa com tu mapa feio! Não tapa nem o buraco do dente! Gente, mas eu posso fazer uma macarronada pra incrementar! Não. Macarronada não dá, gente, pelo amor de Deus! Não existe macarronada no meu vídeo de Natal! Jéssica, é melhor você ficar calma, porque a única coisa que tem natalina aqui são as passas do Sanderson. Então, tia, sobre isso que eu queria falar até com você. As passas. Eu acabei comendo. Ai, eu tô passada. Ué, dá licença, Jéssica. Tava com fome, mano. Eu fiquei o dia inteiro na função, entendeu? Foi. E outra coisa também que eu queria falar. Vocês estão sentindo esse cheiro aí? Aham. O peru queimou. Meu peru! Meu pai! Ai, cadê? Nosso peru, né? Tá muito forte, mano. A única coisa que a gente tem é peru aí, por favor. Suave. Ô, Terezinha. Não, não tem peru aí. Lá no meu, o quê? Não, passa fome. Tá me entendendo? No Leblon, não tem o quê? Não, Fernandito, que passa que estás aqui solita? Eu gosto de chorar sozinha no banheiro. Como as protagonistas das novelas, entendeu? É chique ser assim. Eu tô me sentindo a Vera Fischer em Laços de Família. Pero tu és protagonista em qualquer lugar da casa. Nem adianta tentar me seduzir, porque eu não quero nada com você, Alejandro. Eu fui roubada. Eu tenho culpa. Você tem culpa, sim, de ser uma rena catadeira. Tá? De ficar manjando rola na rua, tá bom? E acabar com o nosso Natal. Ai, Ferdinandito, estás com ciúme. Eu, ciúme de você? Ai, por favor, né? Eu tô frustradíssima com essa situação de não ter Natal aqui no Leblon. Não está com ciúme, sim, que lindo. Alejandro, eu posso te falar uma coisa? Abra coração. Ciúmes eu tenho da minha coleção de DVDs da Whitney Houston, tá? De você eu tenho é pena. Pena! Como já pude ser tratado assim? Eu sempre estive do teu lado. Olha aqui, para de fazer esse drama, hein? Para de fazer essa linha chorona, porque eu tô com a bruxa do 71 no corpo. Como pode? Como pode que ingrato? Eu sempre te ajudei, eu sempre te dei amor, carinho, assim que me tratas. E eu que te dei um lar. Eu te dei trabalho. Isso não é suficiente. Já fui explorada. E agora eu descobri que fui enganada, iludida a todo momento. Para com esse drama mexicano, Maria do Bairro. Você destruiu o meu Natal. Maricón, nós temos que conversar sobre nosso relacionamento. Ai, deixa eu te explicar outra coisa. Relacionamento tem que ter duas pessoas, né? Se relacionando, se gostando, se amando. E nesse caso, você tá sozinho nessa relação, né? Porque eu não quero nada com você. Some daqui agora! Só! Eu me vou, mas quero que saiba que meu coração está partido. E a culpa é tuya! Tuya! Tuya!
Jess. Cara, Jess. Que? Fala. Lá em casa só tinha biscoito murcho. Murcha vai ficar minha vida, minha teta, tá? Se eu não conseguir fazer esse vídeo do Natal. Gente, olha só. Já sei, vamos no restaurante. E aí a gente faz a ceia lá no restaurante e a gente finge que é família. O que você acha? Que restaurante, Jéssica? É Natal, tá tudo fechado. Então a gente vai ter que, sei lá, a gente vai ter que apelar pra esse espírito natalino pra segurar todo mundo aqui em casa. Já pensou em amor, carinho, tradições natalinas? Cara, você falou tudo! Vamos permanecer nas tradições natalinas, é isso! Vamos pegar um papel e uma caneta, que a gente vai brincar de amigo oculto. Tá, ó, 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 eu te ajudo com essa parada aí, depois você me ajuda com o negócio da minha mãe. Que você quiser. Vem cá. Vamos ver. Vale, só tem uns biscoitos velhos aqui. Comadre! Ô, comadre! E aí, comadre, decidiu? Não tem nem o que decidir, porque aqui só tem um resto de coisa podre ali na geladeira e um monte de biscoito velho aqui, comadinha. Eu tô fazendo de tudo pra esse Natal ser maravilhoso, mas não tô conseguindo. Epa! Levanta esse astral, comadre! Comadre, o mais importante nós temos que nós somos família. Há quantos anos nós somos família? Comadre, eu tenho tu e tu tem eu. E tu vai ficar comigo no Natal, né? E tu e eu, né? Isso, comadre. Tá. Então vambora pro meia. Não, se fosse fácil assim, né, Jéssica? Como é que eu arrasto Jéssica aqui do Leblon? Vou te fazer uma pergunta. Quem é que manda quem? Quem é que é mãe de quem? Comadre, dá logo dois tapas nela com a ripa. Não é assim, né, Tetê? É hora. Comadre, você acha que ela não vai? Dá dois minutos, tá entrando aí. Primeiro, não vai conseguir fazer um ovo, fazer um feijão, botar água pra ferver. Não faz nada. Ela não vai querer passar fome. Será? Comadre, já botei tudo no tule, direitinho, tá tudo lá dentro do tule. Cule? Isso, geladinho, tudo pronto. É só nós descer e pôr o 467 para a Omeia. E eu sonhando com aquele Natal lindo, maravilhoso, a família toda reunida. Comadre, bora pro meia, comadre. Ah, meu Deus do céu. Daqui a pouco ela vem, vai dizer que vai. Eu tô com cotovelo. Você é boba, comadre. E nem sei onde tá essa garota. Mãe! Olha lá, falei, dava dois minutos para poder, tá, pra podermos irmos para o Meier. Sim, mas antes da gente ir pro Meier, eu tava querendo aqui propor uma coisa assim, da gente manter as tradições natalinas e fazer um amigo oculto, tá? Antes que a gente passe o Natal rosto. Larga de ser falsa, gente! Não, ó, Dona Jo, ajudei ela aqui a escrever os papeizinhos. A garota chorou copiosamente, assim, tá muito emocionada. Ela quer manter as tradições do Natal, filha, da família mesmo. Ah, meu amor. Como é que nós vamos fazer amigo oculto que a gente não temos dinheiro, que tá todo mundo duro? Ela tem razão, né, Jéssica? A gente não tem dinheiro pra nada. Que dirá pra comprar presente? Não, claro, mas a gente já tinha pensado, né, a solução, né? Explica pra ela. É, exatamente. É, a ideia não é dar presente, Dona Jo. É assim, transmitir um carinho, um afeto. Um carinho gostoso, um elogio para o outro, entendeu? Ah! Achei que essa forma de carinho, de afeto, corpo no corpo, mão na mão. Vambora, nós dois lá pro quarto, que a gente aqui, ó. Ai, garota, não é esse tipo de afeto, não. É uma coisa assim, mais de família, entendeu? É isso. Eu acho legal. Gostei, Jéssica. Sabe por quê? Aí eu vou pro Meia com o coração menos aflito. Ai. Não, ótimo, Dona Ju. Então eu vou pegar o resto do pessoal e já venho, tá? Eu não vou esperar ninguém, não. Eu quero começar logo, quando eu quero chegar atrasado na casa de Jurema. Peraí, deixa eu só dar um confere aqui nos participantes. Jéssica, minha mãe, você... Ué, tá faltando o Ferdinando. Calma, tô aqui, tá? Eu tava refazendo minha make, me deixa penosa assim, cagada nunca. Tá bom? Então, vamos começar o Ferrado Oculto? Ui, vamos, quem começa? Começa? Tá bom, vai lá. Vai, agora dá uma dica. Tete. Vai, dá uma dica pra gente saber quem é o seu amigo oculto. Isso, vai. Vou dar a dica. Isso. A minha amiga oculta é olho junto, é falsa, desse tamanho, acha que é tube. O nome dela começa com G e termina com IK. Olha só, não, rapidinho, além disso não ser dica, tá? Você não transmitiu afeto nenhum pra mim. O afeto é meu, a dica é meu, o problema é meu, não tem nada a ver com isso ninguém. Vai, gente, quem vai ser o próximo? Vai, anda. Ih, Alejandro. Já vou. Ih, você ainda tá aqui, seu babaca? Achei que já tivesse voltado pra Cuba. Sem ofender. Gente, por favor. Vai, tira aí, vamos ver quem é seu amigo oculto. Não é necessário. Eu sou sensitivo. Eu sei que eu vou tirar. Meu inimigo oculto é uma pessoa muito ingrata.
Sim, que não sabe reconhecer o amor dos outros. Já sei! É Jéssica! Cala a boca, garota! Eu já saí, você já me tirou, não tem como uma pessoa sair duas vezes. Não, mas pelas coisas que ele tá falando, só pode ser tu. Gente, por favor, sem briga. Tá, tá. Não, não é a Jéssica. É uma pessoa que pisa nos sentimentos dos outros. Tô falando, gente! É Jéssica! Tá bom. Jogando indiretinha, é? O que vem de baixo não me atinge, tá? Nem adianta mandar eu sentar no formigueiro, porque eu não curto insetos. Claro, porque tu és uma cobra não te custa os insetos. Quê? Repete o que você acabou de dizer, garoto. Cuidado comigo, porque eu luto capoeira, tá? Tum-dum-dum, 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 tum-dum-dum. Chega, tum-dum-dum! Chega! Que porcaria de Natal é esse da gente? Quer saber? Eu cansei! Eu já desci minha sacola lá embaixo e vou embora. Eu vou pro Mersai! Eu também me vou. Eu vou nessa também, querido. Ó, beijos de luz, tá bom? Agora devolve e fica na escuridão. Você, né? Gente, que Natal é esse? Tetê! Mãe, espera aí só um minuto. Vamos fazer um vídeo, família, antes de você ir embora, rapidinho. Não, é que é tudo por causa desse seu vídeo, né, Jéssica? Eu vou com a Tetê pro Meia. Fui, meu amor. Tetê, não, gente, pelo amor de Deus. Gente, por favor, venham aqui, amigos todos aqui. Não, cara. Ai, eu não acredito. Perdi meu Réveillon em Noronha, cara. Mano, cadê essa mina? Ô, Tetê, você tava aí? Tava te procurando. Ah, eu tô toda, minha cabeça sempre tá pra lá e pra cá. Eu tô indo pro Meia. Ah, é? Pô, eu posso com você, Terezinha? Vambora, vambora. É nóis? É nóis, vai lá, vai lá. O que foi, Jess? Você não vai acreditar. Acabou minha vida. Minha vida tá murcha mesmo, entendeu? O peru tá murcho, o peru magia tá murcho. Ai, não tem. Murchou até meu Réveillon de Noronha. Cara, eu tô muito mal. Cara, e eu, Jess, que não tenho nem o que fazer com a minha mãe, que vai chegar daqui a pouco, cara. Não organizei nada, não tem nada. Olha, Deus me perdoe, mas tô até achando melhor ela não vir, sabia? Ela não vem mais. Sua mãe? O que eu fico com ela? Nada, ó. Me trocou por uma ceia servida francesa por mordomo de luvas brancas na casa de um ricaço. Amigo dela, normal, Jess. Olha, na verdade, eu até gostei de ter visto a dinâmica de vocês aí de briga no Natal. Foi divertido. Ah, tá achando o quê? Que a nossa família aqui do Multishow, que é Big Brother? Reality show? Não, Jess. Eu quero dizer, vocês brigam todo dia, você, Terezinha, Ferdinando, mas tá na cara que depois de 2 segundos vocês fazem as pazes. É. Que é o que vai acontecer daqui a pouco. Ah, pode esperar. É? Vamos ver. 1, 2... Quem será que vai entrar pra fazer as pazes? Jéssica! Jéssica! Ai, você não vai mais pro Meia com a Terezinha? Imagina, meu amor, se eu ia passar o Natal longe de você! Ah, não pode abraçar, é protocolo. Vamos fazer as pazes de longe mesmo. Já fizemos. Ih, meu Deus! Ei, Thomas, o que houve? Não, nada, dona Jo. É só porque é bonito ver o amor de vocês, cara. Gente. Vocês brigam e falam atrocidades na cara do outro. Aí depois vocês se perdoam. Na minha família, dona Jo, o Natal sempre foi super elegante. Ninguém nunca brigou, mas também não tinha amor, sabe? Acho que é por isso que a família nem existe mais, né? No fundo, no fundo, todo mundo só se odiava, cara. Eu queria agradecer, dona Jo, por ter me agregado nesse Natal, porque fez toda a diferença pra mim, viu? Eu vou embora que eu não quero chorar na frente. Gente, mas ele acabou comigo. Até que enfim, um ator não vai que fala que sabe chorar. Ai, ele acabou chora comigo, pelo diretor Gente. Cara, que emoção. Fofo. Gente, já tá na cena que todo mundo faz as pazes? Eu queria pedir desculpa a vocês por ter falado mal do nosso Natal, entendeu? Tá perdoado, Ferdinando. É porque, assim, nosso Natal tá gongado, ele tá gongado. Nosso Natal tá soçado, ele tá soçado. Nosso Natal tá ridículo, tá sem nada, não tem glamour, não tem porra Vamos nenhuma. Vamos pular a parte da humilhação, minha Por linda? Por favor, né? É um Natal esquisito, né? Mas, assim, tem o nosso DNA, tem o nosso amor,
Que isso que é mais importante, entendeu? Tem a cara do subúrbio, a felicidade. E é isso que importa. Nosso Natal é muito melhor do que um show da Maria Carey. Maria Carey, não, nós não, não falam inglês. Também não blasfema, dona Jo, isso não, tá? Mas eu queria também pedir desculpa pra minha cubana. Será que ela já se foi? Será? Estoy aquí queriéndote, cambiando, quiero comprender. Ai, minha Shakira cubana, você me desculpa. Essa coisa da ceia mexeu comigo, a falta de peru me deixou louca, sabe? Mas você me perdoa? É claro, claro que perdoo. Eu também tenho que te pedir perdão. Perdão. Eu te perdoo, gente. Não tem como não te perdoar. Ah, então a gente já pode fazer a foto com o peru? Pero no tienes peru. Ah, então, de repente, Ferdinando podia fingir que é o peru, botar as perninhas pra cima. E a gente tira a foto. O peru pode ser gay? Pode. Então eu vou fazer peru essa gay. Foto. Eu vou fazer. Vai, eu não vou perder essa mídia, não. Vai, pega o tempero. Vambora. Vai, perdido. Eu caraca, não vou vai. Perder mesmo. Caraca. Assim, tá bom? Peraí, deixa eu pegar foto. Aqui, peraí. Aqui, ó. Faz a foto. Saca aquela foto. Vem. Vamos revolucionar. Vem. Com distanciamento. Vai ser maravilhoso. Vai lá. Peru X. Amei essa experiência de ser o peru de Natal. Amei. Eu amo vocês. A foto ficou boa? Ficou maravilhosa. Depois me manda. Amores, amo vocês. Eu também amo vocês. Ai. Bom, agora só falta a TT pertinho da gente, né? Comadre! Ai, comadre! Agora não falta mais nada! Ah, meu eu tô amor. Surrando pra nós podermos comer! Como é que você conseguiu isso? Ai, tia, vou te dizer, a Terezinha fez a coisa mais bonita que eu já vi na minha vida. Comadre, eu tava passando em frente à padaria, parei e pensei, falei, não, não tem como passar o Natal longe da minha comadre sem comida. Peguei minhas bebidas, troquei por pão e frango pra gente poder passar a ceia. Não tem como passar o Natal longe da minha família. E esse gesto, mano, eu vou dizer, é a maior demonstração de amor que a Terezinha podia ter, hein? Minha Tetê, eu te amo. Todo mundo aqui te ama. A nossa ceia é econômica. A nossa ceia é econômica. Mas é transbordando de amor, gente. Feliz Natal, Brasil! Brasil!